Boas cambada, como é que vocês estão? Espero que estejam porreiraços da vida. Isto, estamos agora a entrar de fim de semana e aqui os UTG vão começar a fazer umas livesitas porreiras. Ainda por cima, estamos agora com 3 dias de fim de semana a partir de agora. Maravilha, tem tempo para tudo. A chover não dá para fazer muito mais, não é? Do que estar em casa a ver umas séries ou a jogar uns joguitos. Portanto, eu acho que vou começar. Eu vou ser o primeiro, né, o pioneiro, hoje a fazer lives. Bem, eu vou arrancar aqui com Left 4 Dead 2 para continuar as minhas campanhazitas. Eu também tenho que acabar o meu joguinho do Legend of Mana às tantas da manhã. Porque hoje provavelmente às tantas ainda estamos aí a jogar todos, qualquer coisita. E isso também é importante, não é? Pois claro. Bem, vamos lá. Vamos arrancar aqui com o joguito. Que também é preciso relaxar um bocadinho. Portanto, agora vamos passar aqui a intro que já gravámos no primeiro, na primeira mission. Muito bem. Já lá uma vozita aqui à minha beira. Vou ligar aqui o Discord, é para o caso de haver alguma mensagenzita fora da live, exatamente, fora da live. E pronto, ora bem, como eu estava a dizer na última vez, eu estou a fazer as missões, todas as missões do jogo, é para depois também jogar o último. Já fizemos todas do Left 4 Dead 1 e agora vou fazer estas todas, incluindo estas que são repetidas do Left 4 Dead do primeiro, pronto, a gente ficar com o recorde da campanha. É fixe, meu, é fixe. É fixe, sim senhora. Muito bem. Lá, vamos com o coach. Senhor, é mesmo The Passing. Permission, vou fazer Public Game e Record on Start Game. Pois é, isto está a chover, está mau tempinho, a gente quer fazer uns exercíciozinhos e tal e dar umas boas caminhadas, mas esqueçam, com esta chuva é uma bela merda. Não dá mesmo para fazer nada, dá brechas de sol, depois vem chuva outra vez, a gente abre as janelas, tem que fechar as janelas de seguida. Epá, é uma chatice, é uma chatice. E claro, só dá mesmo para estarmos aqui a fazer umas partidinhas, uns joguitos e a ver umas séries, né? Como manda a sapatilha, tem que ser. O Skull e o Maia também devem estar por aí alguns. Vamos ver. Lower the goddamn bridge, you greasy vest-wearing monkey. Bite me, Colonel Sanders. Hey, boys. Okay. If we get to the other side, can you help us lower it? Hell yeah! I'll help you! See, Nick? You should try being nice sometime. Thank you! Historic Rayford Under the River Tunnel Tour. That'll get us across. Eu curto a brava mesmo as mensagens que eles mandam, não é? Ora bem, eu troquei para a katana, nem sei trocar, mas assim, eu também não tenho aqui... Tenho, posso ir com 2 pistolas. Eu não estou a jogar realismo, não se esqueçam disso, certo? Esse realismo, o jogo é completamente diferente, malta. Provavelmente às tantas ainda fazemos aí uma partidita ou outra mais tarde, quando acabarmos as campanhas. Já, é só para o recorde. Pronto, e como eu estava a dizer, eu estou a fazer as campanhazinhas. Tudo que mexe é para a gente matar. A gente gosta. Reloading! Reloading! Ok, temos que ir por aqui. Reloading! Take one of the charger around. Take our charger. You're kidding me. Eu já nem me lembro dessas campanhas que a gente vê. Chumbava do caralho. Vamos respeitar aqui, está alguma coisa. Ok, acho que vem aqui uns gajos. Vamos graças. Oi? Esta chuvarada. Like it. Hey, not a new. Quer dizer que estava a ouvir um estouro, mas... This shit'll help. This shit'll help. Make sure you use this now. Não, não digo, mas daqui a pouco... Eu passo os pills para eles porque... na verdade a gente precisa dos bots. E então em realismo, se a gente joga sozinho em realismo, malta, é muita foder. Let's go upstairs. São lá esse. Pá, mesmo difícil, vá, pronto. Eu acho que quem for jogar realismo tem que já saber jogar bem o jogo, posicionar-se, defender bem as costas, não levar grande dano, porque se levam dano, realismo tira mesmo muito dano. Não conseguem fazer. Ah, eu esqueci de dizer um pormenor. Não é só o facto de... Ah, boa. De dar dano é que realismo, se vocês morrem. Se levam dano, tira-vos a vida no instante. Se morrem, só aparecem depois no fim da cena. Ponto. Oi. Só estou a ouvir gajos. Bem, tem aqui uma cena de vida, mas a gente não precisa, portanto, pelo menos já sabemos é que temos um first aid. Vamos avançar. Ui. Reloading. Não há nada aqui, não há nada não. Mas como eu estava a dizer, já tinha saudades de jogar isto, meu. Já se tenho mesmo saudades. Oi. Veja, um gajo está bonitinho. Vou chamar o Gregório. Gregório! Eu vi. Está sempre tudo fechado, é normal, ora bem. Então... Se vem um tanque, gente. A gente tem que fugir para fora daqui do alcance destes carros. O tanque empurra estes carros e a gente fica-se ali no chão. Que merda, amigo. Reloading! Eu até acho estranho não ter aparecido nenhum tanque. Maravilha! Mas pronto. Back this way. Eu estou a respeitar, gente. Reloading. Hey, don't shoot the car. Reloading. Right. Hey, into the building. Across the walkway. Get in there. A volta do carago, homem. Estou a espreitar se está aqui alguma merda. Não, não há. Big gun. Não há caminho aqui, não há. Ei, ah, quer dizer que estava aqui um gajo. Está tudo limpo, né? Não há caminho. Vamos só buscar aqui. Oh, hell's here! Almost night. Take this. Papai, eu vou dar. Eu tenho que dar pills a estes gajos porque é bom eles terem, estão a perceber? Cool. Onde é que falta? Falta a Rochelle. Ui. Para a Rochelle. Não, não, não é Rochelle, é o Ellis. Take it. Hell, I don't need it. Toda a gente tem. I don't need it because I have it. Ora, yeah. Vamos levar isto. Sniper, shotgun. Yeah, está-se bem. Vamos bem. Vale a pena. Vale a pena gastarmos tempo com isto. Casa de banho, nothing to have. Ok. Ah, o gajo foi para baixo. O que é? Sounds like a little jockey. É um jockey. Get him off! Já tenho saudades deste gajo, meu. Fogo. Through this park. Ora bem, vamos limpar só estes gajos todos aqui. Reloading! Nice. Para uma capazinha, bom. Reloading. Eu vi com pontaria fraca, fogo. Já foi. Altamente. Sempre para matar as almas. Damn, this here wedding didn't end with it. Ui, ui, ui. Ah, desce. Reloading. Olha pra isso, estúpida. I hear a charger. That's a good idea. Ora bem, eu queria que dos meus mobs chamasse a... Watch out! Reloading! Alright! Foi até divertido já. Entrou alguém a jogar. Ok. Oi. Ah, malta, isto é tão fixe. Este jogo é mesmo altamente. Ok. Não há mais nada para apanhar aqui, para não? Não. Não. Não faz mal, também não é importante, não é relevante, como se costuma dizer. Hey. Oh, that's better. Reload. Hey. Aqui não há nada. Lá we go. Reloading! Eu gosto sempre de buscar tudo. Reloading! Não tem piada. Hey, I'm reloading. Safe room back here. Reloading. Calma, que eu tenho que buscar isto tudo. Tô bom, gente. Wait a second. Epá, não, meu, não. Não vou levar a katana, vou deixar estar a disparar. A irrealismo é mais fixe, porque a katana limpa tudo. Se souber-se jogar, irrealismo já é mais controlado e humilha é muito importante neste jogo, como eu estava a explicar. Muito bem, a primeira cena já está. Bem, ora... Alice, honey, I've been thinking. Somewhere down the road, do you think we can trade up for a car with, let's say, working doors in the back seat? That car, it's family now. Hell, biker fella's awesome dude, man, but we ain't trading him for Nick. Oh, actually, Does anyone want to put that to a vote? Eu estou a fazer isto para os bots darem perfect, certo? Já sabem como é que é. Reloading! Reloading! Uhum. Okay. Molotov's here. Não preciso. É Molotov e medkit. Once again. I'm a reload. Vamos chegar isto tudo. Ok. Não há mais nada. I'm reloading. Reload. Erra. X. Está bem? Ok. Reloading. Já estava escolhidinho tudo. Reloading! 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 Hey, uma capazinha. Ok. Quero. Vamos lá fora. Só que chegar. Quem é que está aqui? Reloading! Grabber here. Who wants a grabbing fire bullets? Deploying fire bullets. Tá bem, cá estamos, entrada de fim de semana. Está chuvinha. Não vai dar muito para estar lá fora, como era previsto que eu queria dar mais tempo, mas com esta chuva. Vamos chegar aqui o parque. Reloading! Ah, parece que não há nada aqui no parque. Neps. Não há mesmo nada no parque. Oh, espera aí. Ok. Ah, pois é. Reloading! O tempo não está mesmo famoso, não. Reload! Agora mais um medkit. Né, vou levar este na mesma. Deixa estar. These two boxes are alright. Olha só. Eu gosto de vasculhar a área toda, não gosto de estar aí a correr, a fazer speedrun. Ok, clear. Reloading! How did you do that? Obviamente. Reloading! Chase this! Reloading! King Willy. I'm through again. Hey, I'm reloading. Reloading. Há mesmo tempo para estar em casa, isso é verdade, meu. Ai, estou mortinho que venho ao sol, meu. Como eu sou poder esgar-se de casa, meu. Tá bem. Vai um whiskyzinho. Ora bem, aqui está tudo. Ele está aqui a vasculhar. É assim, calma. O chá também é bom. Reloading. Não há nada aqui. Não, não há mesmo nada. Reload. Ok. Nothing here. A suitcase full of pistols and money. Money. Uhum. Aqui também não há nada. Oops. I'm a reload. Weapons. Another here. No. Nothing here. Eu sei que tem que ser por ali. Primeiras vítimas do tanque. Acontece sempre isto, gente. Don't stop now! Shoot it! Já foi. You did? I'm just playing. That ain't right for me. All right, good. Yeah, meu, semana passada estava um tempo mesmo fixe, gente. Fogo. Eu estava a curtir mesmo muito. Molotovs! E eu pensar, será que é agora que a gente vai ter a primavera a sério? Não, mas eu estou a brincar. Em abril normalmente costuma estar sempre assim um tempo manhoso, portanto normal. Nada de anormal para mim, muito sinceramente. Bem, agora estamos por aqui, né? Ok. Ok. I know. Sounds like oops. Bill's here. No. Estava para partir, eu lembro. Lá, carroto, homem! Tem aqui. Caraca, o Blas. O Blas é nabo, meu. Se eu viesse aqui, eu curava-o. Deixa-me ver se ainda consigo apanhá-lo. Sabe que estes players são nabiças, né? Reloading. Ah, mas pronto. Lixo. Ah, só morreu. Vamos lá. Diga. Yeah, Rex, eu percebo isso. Tu para ir jogar um basquetezinho e eu para dar as minhas caminhadazinhas. Sou até há muito tempo em casa. This is more interesting than phase 1. Charger. Oh shit, that bitch is pissed! Kill the damn thing! Boys, I'm down! What we got here? Ain't nothing. You good? Ain't nothing. We're good. Thanks, I owe you one. You're welcome. By the beard of Zeus, this... Oh, yeah. Eu não queria te dar isto, eu vou-te curar, que eu preciso de curada, meu. Fogo. É melhor. Assim eu sei que depois... Ora bem, já, aquele gajo não levou. Nadinha. Ok, weapons here. Hey, look over there. I opened it. Jesus. Don't stop, people. Hunt them. Let's find ourselves a ladder. Ready to go. Aqui concordo que temos que dar gás. It's open, go! Oh merda, não acredito. Look out! Já fizeram a asneira, pois já. Ok. Ah, eu não acredito, boa. Hey. Charges pounded me into the ground. Aqui, meu. Um bicho. Tchau, Rex, um abraço. You'll probably put this to better use than me anyhow. Oh, thanks. Watch out! Don't stop, let's go! Look out! Shoot me, man! Mm-hmm. Bill! Oh. Ladder on that wall. Hey! Thanks. Nós temos agora aqui a... Temos aqui a safe room. Ok. Muito bom. Entrem, façam de conta que estão em casa. Aí está. Man, that bridge's got to be close. The Passing. Muito bom, pá, muito bom. Muito bom. E agora, porradinha da velha. Vamos lá ver se conseguimos jogar em equipa. Aqui vou ter mesmo que seguir os rapazes, porque como estamos dois, ou melhor, temos dois a jogar connosco, não é? Vai ser necessário mesmo estarmos juntos, não esqueçam, não nos chafamos. Bem, a Rochelle precisa curar-se. Certo? Exatamente. Do you think he's waiting for us? Oh, sure. Rochelle and the biker dude sitting near the tree. K-I-S-S-I-N-G. Alice. Hey, man, I saw how you two were looking at each other. É fixe. Ora, Rochelle, nós vamos ter lá em cima, acho eu. Yeah. Nós temos que ir. Já, siga a marinha, gente. Vamos lá. Olha, vai lá. Siga. goes a little to the left. Honestly, I'm more of a bike man myself. Really? Yeah, what you ride now? Hey, car guys, not the time. We have a bridge to lower. Okay. Altamente. Muita conversa. The sooner we get these cans, the sooner we get back with Jimmy Gibbs Jr. Vamos lá ver o que é que dá. Eu sei disso. Charger! Look out! Hey, got a can. Nice shot. Ó, então o que eu vou fazer agora é eu vou tentar seguir aqui o camarada King, porque Game on, baby! Got a can, one a can. Ok, o gajo é inteligente, o King. Ixi. Here, you're gonna need this. Laser sights here. Hey, Francis. Vou atrás do King para estarmos juntos e a gente passa isto bem. I got one. Charger! Hey, look out! Reloading here! I got one. Watch out! I got a can. Hey, ammo here. Filling the generator. Reloading. I got it. Filling the generator. Look out! What's up? Yeah. Vai jogar bem, rapaz. Ele sabe jogar. Ixi. I got this one. Merda. Got it. Shoot it. Shoot it. I got this. One more and you get it. We still need to get more. Where did it go? Can't fit much more. Take this. Yes. Nice shot. Here. Hunter around. Don't get pounced. Like that shot. Done like dinner. Great shot. Take that gun away from you. I got one. I got this can. Don't shoot each other. Hey, got a can. I got this one. Reloading. Get your ass up. Much obliged. Reloading. I got this can. Thanks, man. Hey, got one a can. Reloading. Poured one in. generator. We still need 5 more. Stop squirming. I'm gonna heal you. Can you shoot the tank? Keep pouring it on! For this? It's from you? Thanks. I got it. Look out! Reloading! More in the can! Just 3 more! I got this one. Hey! Ooh! Alright! Guns! Weapons over here. This thing is hey, I'm filling the generator. One more can do it. Reloading. Reloading. Watch got out. A can. Charger. Reloading. Filling the generator. Reloading! Molotov out! Reloading here! Reloading! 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 We owe you one! Get to your car! The bridge is down! Run to Jimmy Gibbs Jr! We gotta run! Go! Bye, Coach! Keep it positive! Muito bom, passámos o Passenger, fixe. Isto é bom para começar, caralho, maravilha. The Passing, já está. Muito bom. Ok, tivemos aqui a ajuda do King Willy, já foi fixe. Bem... Muito bem... Agora 7:23, maravilha. The Passing já está. Portanto, levamos a ajuda do King Willy e passamos muito bem o nível. Claro que há ali algumas situações mais complicadas de passar, mas quando estamos dispersos, quando os bots não estão perto, e é por isso que eu digo que às vezes jogar com os bots é melhor do que estar a jogar com outras pessoas, no sentido, não dispersam tanto e eles ajudam-nos. Mas, pronto, não estamos em realismo, e em realismo, pá, mesmo com os bots é difícil, tem que ser mesmo com pessoas que sabem jogar bem.